Toda crítica que vem à nossa candidatura, eu não estou dizendo que é o seu caso, Evelyn, vem em relação aos aliados, mas não vem a mim. Então, a minha postura não vai mudar. A postura de candidato não será diferente da postura de governador. Se agora, na eleição, os aliados estão entendendo, acredito que na gestão eles têm que entender também que a necessidade de unir o Estado será muito grande. Nesse momento, a gente vê um cenário nacional extremamente rivalizado, radicalizado, a gente se preocupa muito com o que pode acontecer até o dia 2 de outubro em virtude dessa rivalidade e desse radicalismo. Eu tenho estimulado, como eu falei, durante a campanha, eu vou estimular durante o meu governo as pessoas a respeitar as instituições e respeitar quem pensa diferente. Antes do Luciano perguntar, eu quero só aproveitar esse momento para o senhor ver a visão do eleitor. A Laiane Mesquita está perguntando assim: por que o senhor não determinou o apoio total ao presidente Bolsonaro e por que o senhor está em cima do muro? São as palavras da Laiane Mesquita. É porque minha prioridade é o Estado do Ceará, Cristian. Eu não posso vir para uma eleição dessa, onde a gente tem 5 milhões de cearenses na linha da pobreza, onde nós temos hoje pessoas literalmente passando fome, onde a violência tomou de conta do Estado do Ceará, onde os equipamentos de saúde não funcionam adequadamente. Eu acabei de falar de uma fila para o neuro, para o neuropediatra, em que 25 mil crianças estão esperando. Eu não posso vir priorizar questões nacionais em detrimento de um debate que é muito mais importante para o nosso eleitor. O que que o eleitor cearense está preocupado? Ele está preocupado qual é o governador que vai gerar emprego e renda e oportunidade para quem quer trabalhar. Quem é o governador que será capaz de enfrentar esse crime com inteligência? Porque o crime é organizado. Quem diz que o crime não é organizado é porque quer esconder para debaixo do tapete a realidade. O crime é organizado e o Estado tem que ser mais organizado. Porque o Estado é forte. Se o Estado tiver pulso firme, ele tem...